eu te dizer todo dia que você é suficiente, que sua pobreza não te diminui, que sua cara sem maquiagem me encanta mais que qualquer filtro. Alguém que entenda que ser pobre e feia não me faz menor, me faz mais verdadeira, me faz alguém que ama sem calcular, que dá sem esperar devolução imediata, que acredita mesmo quando tudo diz para desistir. Então, se você, que leu até aqui sentindo um aperto porque talvez também já se achou feio demais, pobre demais, pouco demais para ser amado, se você também carregou essa dor de se olhar no espelho e achar que ninguém vai querer, se você ainda tem uma chama teimosa que diz eu mereço ser visto além da casca, então não precisa vir rico nem bonito, não precisa trazer presente nem elogio ensaiado, só vem, devagar, como quem entra numa padaria pequena e já sente cheiro de casa. Senta aqui no banquinho que rende. Me deixa te oferecer um café coado na hora e um pedaço de pão quente que eu tirei pensando em alguém. Me deixa te olhar nos olhos, mesmo com minhas olheiras fundas, mesmo com minha cara cansada, e te perguntar baixinho: e você, moço, consegue olhar para uma mulher pobre e feia e ver além? Consegue ver o coração que ainda pulsa forte esperando alguém que fique? Porque talvez a resposta que a gente dê um pro outro, entre o sol quente que entra pela porta aberta e o cheiro de pão fresco que enche o ar, seja o começo que a gente achava impossível pra gente. Talvez a gente descubra que o amor que a gente tanto esperou não precisava de beleza nem de dinheiro. Precisava só de dois corações que pararam de se odiar por não serem perfeitos, que pararam de aceitar que ser pobre e feia era motivo para ficar sozinha. E quem sabe, meu bem, seja você o alguém que eu venho esperando sem saber o nome, sem saber o rosto, e eu a mulher pobre e feia que você nem imaginava que ainda existia por aí, com farinha no cabelo bagunçado, avental surrado, mãos calejadas que sabem cuidar, olhos pequenos que ainda brilham quando falam de afeto sincero, coração que, mesmo depois de tantas rejeições por causa do que eu não tenho e do que eu não sou, ainda bate forte na esperança teimosa de dividir o pão quente, o silêncio que acolhe, o sol que queima a pele e o resto dos dias com alguém que escolha ficar, todo santo dia, olhando para mim e pensando: é exatamente essa aqui, pobre, feia pros outros, mas perfeita pro meu coração, que eu quero para mim. Com o forno já desligado e o calor ainda pairando pesado no ar da padaria, eu me encosto na parede de azulejo rachado, limpo as mãos no avental que tem mais manchas que cor original, olho pro espelhinho torto que fica escondido atrás da prateleira e vejo de novo essa mulher que o mundo sempre julgou feia e pobre sem hesitar, rosto arredondado queimado de sol, olhos pequenos quase escondidos pelas pálpebras inchadas de cansaço, nariz largo que me faziam zoar na escola, boca fina que raramente sorri pra foto, corpo que carrega quilos extras de quem come o que sobra para não desperdiçar, pele cheia de pintas e marcas de quem trabalhou ao relento desde menina, cabelo crespo que eu prendo com elástico barato porque shampoo bom é luxo que não cabe no orçamento, roupa lavada com sabão em barra que deixa cheiro de nada, chinelo de dedo que já virou parte do pé de tanto uso. E eu penso que ser pobre e feia foi o que mais me machucou fundo, não a falta de dinheiro para comprar roupa nova ou ir ao dentista, não a dificuldade de pagar a luz no fim do mês, mas a sensação constante de que eu era invisível para os outros, de que amor era algo reservado para quem tem rosto simétrico, corpo que cabe em roupa da moda, casa arrumadinha, conta no banco, de que eu, com minha vida apertada dentro de um quartinho úmido, minha cara sem graça que ninguém elogia, meu jeito simples que não chama atenção, eu era condenada a ficar de fora, a ser boa demais para ser namorada, feia demais para ser desejada, pobre demais para valer o esforço. E eu acreditei nisso por tanto tempo que me tornei minha própria juíza mais cruel. Chorei enquanto sovava a massa pensando por que eu não nasci bonita. Chorei entregando pão pros clientes que nem olhavam meu rosto. Chorei de noite no travesseiro imaginando um beijo que nunca aconteceu. Chorei achando que minha pobreza e minha feiura eram provas irrefutáveis de que eu não merecia ser escolhida. Até que um dia, exausta de me punir por algo que não escolhi, eu comecei a me defender. Vi que minhas mãos calejadas contam história de quem nunca desistiu. Vi que meu sorriso, mesmo torto, é sincero pros clientes que voltam todo dia. Vi que meu corpo que não cabe em biquíni carrega uma alma que abraça sem medo. Vi que ser pobre e feia não apagou minha capacidade de amar com inteireza, de cuidar sem calcular, de acreditar mesmo quando tudo diz pra parar.
E agora eu espero um homem que não veja na minha pobreza um fardo nem na minha feiura um obstáculo. Alguém que entre aqui sem se importar se eu tô suada, se meu cabelo tá grudado na testa de calor, se minha cara não tem maquiagem nem filtro que disfarce nada. Alguém que olhe pra mim e sinta ela, exatamente como saiu da cama, sem pose, sem nada pra esconder. Alguém que queira sentar na calçada quente comigo, dividir um pão com mortadela embrulhado em papel alumínio. Olhar pros meus olhos pequenos e dizer: você é linda do meu jeito, do jeito que ninguém mais vê. Alguém que não fuja quando eu contar que nunca fui chamada de bonita, que nunca ganhei flor nem presente que não fosse de troco, que nunca tive alguém pra dizer você é tudo que eu sonhei. Alguém que responda com um abraço que aperta de verdade e então deixa eu ser o primeiro a te mostrar todo dia que sua pobreza não te faz menor. Que sua cara sem graça pros outros é a cara mais honesta e acolhedora que eu já encontrei. Que eu quero você assim, real, sem filtro, sem mudança. Alguém que entenda que ser pobre e feia me tornou mais verdadeira, mais profunda, mais capaz de amar sem esperar troca imediata, de dar sem cobrar, de acreditar mesmo depois de tantas rejeições. Então, se você, que leu até aqui sentindo um aperto porque talvez também já se achou feio demais, pobre demais, indigno demais de ser amado de verdade. Se você também carregou essa dor de se olhar no espelho e achar que ninguém vai querer ficar, se você ainda tem uma faísca teimosa que grita eu mereço ser visto além da casca e do bolso vazio, então não precisa vir rico nem bonito, não precisa trazer flor nem elogio ensaiado que eu não acredito mais, só vem, devagar, como quem entra numa padaria pequena e já sente cheiro de acolhimento. Senta aqui no banquinho que rende, me deixa te oferecer um café coado na hora e um pedaço de pão quente que eu tirei pensando em alguém, me deixa te olhar nos olhos. Mesmo com minhas olheiras fundas, mesmo com minha cara cansada e sem graça, e te perguntar baixinho: e você, moço? Consegue olhar para uma mulher pobre e feia e ver o coração que ainda pulsa forte esperando alguém que fique sem querer mudar nada? Porque talvez a resposta que a gente dê um pro outro, entre o sol quente que entra pela porta aberta e o cheiro de pão fresco que enche tudo, seja o começo que a gente achava impossível pra gente. Talvez a gente descubra que o amor que a gente tanto esperou não precisava de beleza nem de dinheiro, precisava só de dois corações que pararam de se odiar por não serem perfeitos, que pararam de aceitar que ser pobre e feia era motivo para ficar sozinha para sempre. E quem sabe, meu bem, seja você ou alguém que eu venho esperando sem saber o nome, sem saber o rosto, e eu a mulher pobre e feia que você nem imaginava que ainda existia por aí, com farinha grudada no cabelo bagunçado, avental surrado, mãos calejadas que sabem cuidar com ternura, olhos pequenos que ainda brilham quando falam de afeto sincero, coração que, mesmo depois de tantas rejeições por causa do que eu não tenho e do que eu não sou, ainda bate forte na esperança teimosa de dividir o pão quente, o silêncio que acolhe, o sol que queima a pele e o resto dos dias com alguém que escolha ficar, todo santo dia, olhando para mim e pensando é exatamente essa aqui, pobre, feia pros padrões dos outros, mas perfeita pro meu coração, que eu quero pra mim, do jeitinho que é. Agora, com certeza, vem a melhor parte, né? Agora me fala aí se vocês comeriam um cachorro-quente desse daí na roça com tempinho de chuva.